Olá, gente, vamos iniciar nossa aula sobre radiciação. O tema dela vai ser raízes enésimas de um número. Antes de nós começarmos a trabalhar com raízes, nós primeiro precisamos saber o que é raiz. Nós vamos dar algumas definições. A primeira definição que nós vamos ter é que a raiz é uma aplicação geométrica de cálculos para infinitas dimensões ou trabalhando com lados de figuras. Nós vamos pegar um primeiro exemplo aqui. Nós temos um quadrado. Até aí tudo bem. Um quadrado de dimensões 4 e 4, né? No caso, 4 de altura e 4 de base. Ela é uma figura de duas dimensões, onde ela tem obrigatoriamente a área igual a 16 metros quadrados, sendo que o lado dela é igual a 4. 4 vezes 4, 16. Ok? Ela apresenta altura e base, como nós já falamos aqui. No entanto, nós podemos fazer uma definição numérica de como acontece esse comportamento. A definição numérica é: se ele apresenta lado 4 e base 4, obrigatoriamente a área vai ser 16 metros quadrados. Logo, raiz quadrada de 16 é igual a 4, porque 4 vezes 4 é 16. Ou seja, se nós não tivéssemos o lado, mas tivéssemos apenas a área dessa figura, nós conseguiríamos descobrir quanto mede cada lado. Só era tirar a raiz quadrada. Raiz quadrada da área, no caso, raiz quadrada de 16, tem 16 quadradinhos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Raiz quadrada de 16 é igual a 4. E a explicação matemática para isso tem duas. Por que que raiz quadrada de 16 é igual a 4? Porque 4 vezes 4 é 16, ou seja, o número que se repete duas vezes é o 4, ou 4 elevado ao quadrado é 16. Logo, a base da minha raiz, ou a resposta da minha radiciação, é igual a 4.